Fala, Campinas, tudo bem? Eu sou Matheus Fernandes, sou diretor executivo aqui da Consultora União de Mogi Guaçu, Mogi Mirim e agora em Campinas também, em toda a região, né? Estamos aí ali no Lagoa Shopping, no Arautos da Paz, na Rua Luiz André Guzmão, 555, sala 1, em parceria com a 100% Inteligência Imobiliária. É isso mesmo, tudo que você pensar sobre imóvel pode vir conosco, desde imóvel pronto, na planta, locação, administração, entre em contato conosco. E agora com a novidade da Construtora União, é isso mesmo, nós estamos invadindo Campinas, já estamos com obras aí em Campinas, na região do Campo Grande, em Valinhos, em Vinhedo. Então venha fazer uma cotação conosco, venha conhecer a nossa estrutura e fazemos a modalidade de terreno e construção, pessoal. O que seria isso? Quem tem lote hoje, nós conseguimos quitar o lote, a parcelinha que só sobe, seja ela mensal ou anualmente, tá? As correções, a parcela sobe, eu quito o seu lote, faço a sua casa e tudo em um financiamento só. Então eu consigo otimizar para você, que ainda está no aluguel também e ainda paga seu lote, de mudar para sua casa nova. Você que vai fazer o upgrade também, da mesma forma. E a gente faz desde Minha Casa Minha Vida até Altíssimo Padrão, Alphaville, Fazenda da Grama, o que vocês quiserem, nós estamos à disposição aí, em barra aberto ou condomínio fechado. A Construtora União chega em Campinas com a força toda, levando uma expertise de 14 anos aí. Eu, Matheus Fernandes, há 12 anos no ramo imobiliário. E quero que você venha nos conhecer, venha fazer uma cotação conosco para ser a próxima família feliz. Tá legal? Construtora União, você sonha e nós realizamos. Tchau, tchau.